Big, big. Eu estou vendo esse e atrás de mim tem um outro de outro tipo passando também. Vou ver se eu consigo pegar lá. Diferente. Esse aqui é black, pequeno, prato, e agora eu tô vendo outro aqui muito sensacional. Uau. Como que eu vou pegar? Olá, I know about you, baby. Hello, baby. I see you. Thank you. Thank you. A raia. É a raia que passa sempre por aqui. É um corpo esquelético. Mais ou menos esquelético, parece o esqueleto de um avião, porém é um ser, eu não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Não consigo ver mais por causa da luz, é transparente, é plasmático. Passou aqui bem por cima da minha cabeça, não é a primeira vez. É o mesmo objeto que já esteve em cima do meu telhado, né? Lembra muito o formato de uma raia quando está flutuando e na sequência vira aqueles jatos brancos, né? Mas é isso, eu estou nesse momento muito emocionada porque esse que passou aqui sobre a minha cabeça é realmente um ser muito, muito definido, assim. É muito claro a visibilidade, né? Não gravando, para quem tá vendo, é notório que realmente não é uma espécie de ser. Então, sumiu completamente aqui por causa da luz. Mas temos aí o registro, né, de um UFO, um OVNI e um ser no mesmo instante. Hoje, dia 2 de maio, aqui em Uberlândia, Minas Gerais, Brasil.